Olha, pato do. Pato. Olha aí o 22. Tirar foto. Tirar foto, isso aí era pra caça. É. Olha o 22 brincando aí. Essa tem que comprar, cara. Aí, pessoal. Ali, ó. Pato do mato. Pato selvagem. Eu quero comprar na sociedade? E aí? Dá um zoom. Aí, ó. Filmando ele. Aí, tem 3, um pra cada, cara. O negócio é pegar. Ó, aqui já dá acho que uma água daqui. Como é que tá? Três patos selvagens ali, ó. Essa câmera já foi o zoom máximo. Ah, depois xingar ele agora. Esses buracos. Aqui ali é um urubu, né? Urubu geral, ó. É. Urubu diferente, né? É o urubu rei que é a cabeça assim. Só, ali ó, urubu rei. É um urubu diferente. O meu zoom aqui já foi todo. Aham. Ó. Então, e esse trajeto aqui que eu não consegui fazer de todo a pé, não? Ainda não fui, mas acho que dá pra fazer. Propriedade.
É.